Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais uma aula. Aula de língua portuguesa da adequação pedagógica do quarto ano. Muito bem, vocês já me conhecem, eu sou a professora Suzy. E hoje nós temos os nossos convidados, nossos amigos virtuais. Quem será que veio para a aula hoje? A Ana, muito bem-vinda, Ana. E a Isa. Muito bem. E aquele importante hábito que nós devemos ter da lavagem das mãos, da higienização. Vamos ver o vídeo para relembrar? Muito bem, devemos continuar então lavando as mãos com água e sabão e também usando o álcool, muito importante. Certo? E qual que é a primeira parte da nossa aula, vocês lembram? Vamos ver? É a nossa rotina, acompanhem lá na tela de vocês. Então, na nossa aula de hoje, nós vamos começar recordando a aula anterior. Vamos fazer uma aprendizagem em jogo. Vocês gostam de jogo? Ah, nós gostamos de jogar. Então hoje faremos uma aula bem diferente. Vamos conhecer as letras. Teremos a palavra secreta no nosso baú. Que palavra será que teremos hoje? E a tarefa final. Muito bem. Vamos separar então os nossos materiais. Vamos ver o que precisamos para a aula de hoje. Acompanhe comigo. O caderno, a folha de registro, o lápis preto, a borracha, o apontador, o alfabeto móvel que nos acompanha em todas as nossas aulas, tesoura e sulfite. O que será que nós vamos fazer hoje com a tesoura e a folha sulfite, vocês já vão saber. Então peguem lá o caderno e a folha para o nosso primeiro registro, colocando lá a data, o dia, o mês e o ano, língua portuguesa. Eu vou aguardar alguns minutos para vocês se organizarem, pegarem o material e logo nós voltamos. Até já! Thank you.
Muito bem, fizeram registro no caderno ou na folha? Vamos começar. Para começar, nós vamos relembrar a nossa aula anterior. Hoje temos uma novidade, mais uma novidade. Nós vamos acompanhar um vídeo com algumas imagens da nossa aula anterior. Vamos acompanhar? Vejam lá. Na aula anterior, vimos algumas imagens sobre a amizade. Aprendíamos o que é reportagem e descobrimos a palavra secreta que estava no baú das palavras. No fim da aula, fizemos um jogo de bingo emocionante. E a professora voltou a nos mostrar aquelas imagens sobre a amizade que nós já vimos na aula anterior também. Dos amigos, histórias lindas sobre amizade. E nas aulas da semana, foi retomado a questão da reportagem, que todas essas histórias, elas foram escritas em forma de reportagem. E nós vamos fazer o que na aula de hoje? Vocês lembram que lá no início da aula, eu falei para vocês que iríamos fazer um jogo. Que jogo será esse? E também, como aconteceu na aula passada, nós temos o nosso baú das palavras. O que será que o nosso baú trouxe hoje? Qual é o segredo do baú? Lembram que na aula anterior, a professora já explicou para vocês que dentro do baú, geralmente nós temos tesouros. E as palavras são tesouros, não é mesmo? Qual palavra será que está escondida aqui dentro do baú na aula de hoje? Peguem o alfabeto móvel, porque agora eu ainda não vou dar a resposta para vocês. Eu só vou apresentar as letras no nosso baú. Então, vão pegando aí as letras. Letra O. Vou sorteando aqui para ficar mais difícil. Letra F. Que palavra será essa? Letra A. Vão separando no alfabeto móvel de vocês. Letra D. Letra E. Letra S. E letra I. Já descobriram? Que palavra será essa? Aqui, as letras estão todas embaralhadas, a gente não consegue formar uma palavra. Nós precisamos organizar essas letras na ordem correta para que a gente consiga formar uma palavra e entender. Mas as dicas para descobrir que palavra é essa vão vir através de um jogo. O jogo que eu falei lá no início da aula. Da aprendizagem em jogo. Vocês estão vendo aqui no nosso mural, nós temos a palavra reportagem, como nós trabalhamos na aula anterior. Todas as letras que formam a palavra reportagem. Cada letra dessa vai nos dar um desafio. Eu vou ler e vai ter um desafio de cada palavra. E vocês vão ter que me ajudar. A gente vai ter que fazer
todos os desafios para descobrir a palavra que está escondida aqui no baú. Vocês me ajudam? Podemos começar? Vamos lá! Será que os desafios são fáceis ou difíceis? Então vamos ver a primeira letra, que é a letra R. Que desafio será que tem aqui? Vamos ver? Olhem lá na tela de vocês, vai aparecer uma imagem. Vocês lembram dessa imagem? Dos amigos plantando uma árvore. Qual que é o nosso desafio? Nós dizemos os amigos ou falamos o amigos? Vocês vão ter que dar uma opção. Será que é o amigo, amigos ou os amigos? Eu tenho aqui, ó. O amigos ou os amigos? Vejam só. Se eu tivesse só um personagem aqui nessa imagem, só um dos homens, eu falaria que seria o amigo. Mas nós temos dois personagens nessa imagem, os dois amigos. Então nós falamos os amigos, certo? Desafio, será que cumprido? Acertamos? Olhem lá. Ah, nós acertamos. Os amigos. Muito bem. Vamos para o próximo. Próxima letra, próximo desafio. Tá aqui atrás também. Olhe na tela e descubra qual desses animais faz esse som. Vamos ver aqui na tela. Nós temos um cachorro, um passarinho e um gato. Eu vou colocar o som de um animal que representa ali o som de um desses três animais. Vocês vão ter que ouvir e prestar bastante atenção para descobrir que animal é esse. E aí, descobriram? Esse som desse animal que nós ouvimos, será que é do cachorro? O cachorro tem esse som? Faz esse som? Parece um miado? Ou será que é o passarinho? Ou será que é o gato? O que que vocês acham? Esse som é de qual desses três animais? Descobriram? Será que é do gato? Vamos ver aqui. Muito bem! É o som do gato, que nós chamamos de miado. Parece um miau, né? Muito bem! Vamos para o próximo desafio. Mais um desafio cumprido. A próxima letra é a letra P. Vamos ver qual é o nosso desafio agora. Me acompanhe. Olha só, nós temos uma imagem aqui na tela. Alguns jogadores de futebol, aquela imagem que nós já vimos na aula anterior, dos dois amigos plantando uma árvore. E a terceira imagem parece alguém fazendo um bolo de chocolate. A pergunta é, qual imagem representa alguém plantando? Qual dessas três imagens ali, apontem na tela de vocês, parece alguém plantando uma árvore, uma planta? Já descobriram? Vamos ver? Apontem aí na tela a resposta. Muito bem, essa imagem aqui da reportagem dos dois amigos plantando uma árvore. Desafio cumprido? Tudo certo? Vamos para a próxima letra, para o próximo desafio. Qual é a letra? Letra O. O que será que tem aqui? Vamos ver? Olhem lá, na tela de vocês novamente. O que que tem aqui? Que está aqui nessa borda vermelha, está dentro desse retângulo com a borda vermelha. Nós temos
caderno. Um caderno, por isso tem o número 1 aqui representando que só temos um caderno. Nós dizemos o caderno ou dizemos os cadernos? Os caderno, na verdade. É o caderno ou os caderno? Qual é a resposta certa? O que que vocês acham? Nós já vimos um desafio parecido. Então, os caderno ou o caderno? Olhem só. Se nós tivéssemos mais de um caderno, fossem dois, três, quatro, falaríamos os cadernos, porque é mais do que um. Usaríamos essa plaquinha aqui. Mas como temos só um caderno, nós falamos o caderno, certo? Desafio cumprido? Vamos lá para o próximo, então. Próxima letra. Letra R. Estamos quase terminando. Estamos na metade já. Que será que é o próximo desafio? Olhem lá na tela. Muito bem, acertamos. Qual imagem se refere à palavra amizade? Então vejam, nós temos duas imagens. A primeira imagem, com a borda preta, nós vemos três prateleiras com vários brinquedos dentro. E a segunda imagem, com a borda ali roxa ou lilás, nós temos alguns amigos se cumprimentando. Lembrando que agora nós não podemos dar abraços e beijos, então aqui eles acharam uma outra forma de se cumprimentar com os cotovelos. Qual dessas duas imagens representa amizade na opinião de vocês? O que que vocês acham? A primeira de borda preta ou a segunda com a borda lilás? O que que vocês acham? Apontem aí na tela de vocês a resposta. Vamos ver quem acertou? Muito bem, olhem lá os amigos se cumprimentando, representando então a amizade. Que joia! Sempre muito bom termos amigos. Nós já falamos sobre isso na aula anterior. Próximo desafio, letra T. Qual será o nosso desafio, hein? O desafio da tesoura. Olha só, T da palavra tesoura. O que será que a gente vai ter que fazer com a tesoura? Lembram que a professora pediu lá no início, quando vocês estavam separando os materiais, para que vocês pegassem uma tesoura e folhas? Muito bem. Eu tenho aqui, eu já fiz os desenhos de alguns bonecos. Vocês também podem fazer para a gente fazer juntos ou quem quiser pode fazer no final da aula. Então, eu desenhei aqui alguns rostinhos com cabelos. Olha só, esse aqui ainda não tem cabelo, mas nós já vamos fazer. Esse aqui tem os cabelos com linhas retas. Esse aqui tem cabelos ondulados, linhas onduladas. E esse aqui também, por enquanto, ainda está sem o cabelo. Muito bem, o que nós vamos fazer então com a tesoura? Vou mostrar para vocês. Nós vamos recortar esses cabelos. Mas não é de qualquer jeito. Nós vamos ter que observar aqui as linhas e recortar na linha para ficar com o cabelo bem diferente. Vocês querem ver? Vou começar com esse aqui, então, o cabelo ondulado. Será que vai ficar legal? Vocês podem desenhar na hora também. Acho que vai ficar bem bonito. E vocês, têm o cabelo ondulado ou o cabelo mais liso? Olha lá, o primeiro já foi.
fazer aqui um pouquinho para vocês acompanharem. Essa tesoura não tá me ajudando muito aqui, não. A tesoura de vocês, como é que tá aí? A minha não tá querendo recortar muito bem. Olha aqui, ó. Esse boneco já tá ficando com o cabelo recortado, um cabelo diferente, ondulado. E assim a gente vai treinando a nossa coordenação motora, para que a gente consiga acompanhar as linhas. Olha só. Tá ficando bem legal. Vou cortar esse aqui um pouquinho mais rapidinho, senão a gente vai demorar muito. Nós temos mais desafios para fazer, não é mesmo? Olha só, nosso primeiro boneco com os cabelos ondulados. Que legal, né? E esse aqui, eu tenho que seguir as linhas também. Mas esse tem as linhas retas. Então, eu vou pegar ele e só vou seguir, ó. Seguir a linha e recortar. Vamos então para mais uma reta aqui, uma linha. E esse cabelo vai ficar um pouquinho diferente. Olhem aqui. Tenho que acompanhar a linha. Vou segurar um pouquinho aqui para ficar melhor para cortar. Estão conseguindo acompanhar? Será que vai ficar igual o outro cabelo? Não, né? Porque esse aqui são cabelos em linha. Olha só que bonito que ficou! E esse então, mais ondulado, diferente. E aí que eu posso criar outros cabelos. Então esse daqui que tá em branco, eu posso criar outras formas. Eu posso inclusive, eu vou fazer aqui, ó, linhas, mas aqui na horizontal, ó. E aí, na hora que eu for cortar, ele vai ficar diferente, porque ele vai ficar curto. Então, assim, ó, eu vou cortar ele aqui, segurar aqui melhor. No momento em que eu for cortando, ele vai ficando menor, porque eu estou tirando aqui as tiras. Olha só. Vai ficar um cabelo curto. E aí, a gente vai criando diferentes tipos de cabelos e vai treinando então o uso da tesoura, recortando, observando as linhas. Combinado? Será que nosso desafio está cumprido? Vamos ver? Olhem lá os bonecos. Certo! Então vamos para a nossa próxima letra. Estamos quase terminando. Qual será que é o desafio da letra A? Olhem lá na tela e vejam essa imagem que nós já vimos, já acompanhamos na aula anterior, que é a imagem dessa menina muito especial com a sua gatinha. Elas tinham uma amizade muito legal. Muito bem, nós dizemos que a menina com a sua gata, nós podemos representar com as amigas ou nós falamos a amigas? E agora eu tenho aqui duas plaquinhas. Nós falamos então as amigas ou falamos a amigas? O que vocês acham? Se nós tivéssemos na imagem apenas a menina, falaríamos a amiga. Mas são duas amigas, a menina e a sua gata. Então, elas são as amigas, porque são duas amigas.
Certo? Será que é isso mesmo? As amigas? Vamos ver se o nosso desafio então está certo. Muito bem. As amigas. Joia! Vamos para o próximo desafio da letra G. O que será que temos na letra G? Olhem lá na tela de vocês. Fazendo igual. Que será isso? Vou tirar aqui um pouquinho dos meus materiais para que a gente possa observar o que que é para fazer agora, hein? Olhem lá na tela que nós temos a representação de alguns bonecos fazendo algumas, mexendo o corpo, né? Eles estão em posições diferentes, olhem lá. De braços, de pernas. E o que que a gente vai ter que fazer? Nós vamos ter que imitar essas posições. Então vamos ver aqui a primeira. Olhem lá, façam aí junto comigo. Na imagem número 1, o boneco está com esse braço um pouco mais levantado, o outro um pouco mais para baixo e essa perna aqui, ó, levantado. Será que eu consigo fazer? Tem que ter equilíbrio. Certo? Conseguiram fazer? Muito bem, o primeiro tá pronto. Vamos ver o segundo agora. E agora? Vamos olhar os braços. Os dois braços estão esticados e a perna tem que dobrar um pouquinho com o pé, ó. A posição do pezinho para fora e dobra um pouquinho o joelho. Certo? Essa posição? Muito bem. Vamos para a próxima. E agora é mais difícil. Tem que levantar uma das pernas. Será que eu consigo? E esticar os dois braços assim. Tem que ter equilíbrio também. Certo? Muito bem. E a última? Nossa, também é difícil. Eu vou levantar esse braço, abaixar o outro e dobrar essa perna aqui. Deixa eu me concentrar e ter equilíbrio. Muito bem! Mas espera aí, a nossa amiga quer dar um recado. A Isa? Que foi, Isa? A Isa tá demonstrando ali alguma coisa. O que será que é, hein, Isa? Professora, tenho um amigo que não consegue fazer esses movimentos. Podemos fazer de outra forma? Mas é claro, Isa. Lembram que nas nossas aulas nós sempre mostramos outras opções para que todo mundo participe, todo mundo se divirta e aprenda junto com a gente. Muito bem. Então a opção que eu posso dar para essa amiga, né? Um amigo da Isa é usando então, vou colocar aqui uma folha, e nós vamos fazer da mesma maneira, só que nós vamos utilizar botões de roupa, né? Ou até a gente pode fazer um círculo, né, de papel para representar então a cabeça. Então eu posso usar botões para a cabeça. E palitos de dente para representar então as partes do corpo para montar então a posição do boneco. Como é que vai ficar isso, hein, professora? Vamos ver? Olhem lá na tela de vocês. O primeiro, então, a cabeça está bem aqui, quase em cima da folha. Aí nós temos o corpo. Colocar aqui os dois braços representando aqui, representado pelos palitos, e uma das pernas está levantada, mais ou menos assim, certo? E o outro? Ah, ele levantou o braço, o outro ficou
Não, é um para cima e um para baixo, olha só. Isso. E uma perna tá para um lado e a outra perna para o outro. Mais ou menos assim. Preciso observar aqui a imagem. Mas eu utilizei e fiz de outra forma, utilizando então botões e palitos, porque todos devem participar e brincar junto com a gente, certo? O desafio está cumprido? Vamos ver. Será que temos mais algum desafio? Olhem lá. Mais uma sugestão. Muito bem. Agora, o próximo desafio da letra E. Vamos ver. Conte as sílabas das palavras. Muito bem. Isso nós já estamos fazendo há muito tempo. Contar os pedacinhos das palavras. Quantas vezes nós abrimos a boca para falar as palavras? A primeira palavra é amigos. Amigos. Vamos contar quantas sílabas tem na palavra amigos? Olha lá. Amigos. Três sílabas. Será que é isso mesmo? Vamos ver. Amigos tem três sílabas. Olhem lá. Uma, duas, três sílabas. Tem mais palavras, será? Vamos ver. Agora é amizade. Vamos contar? A-mi-za-de. Quatro sílabas. Vamos ver se é isso mesmo? A-mi-za-de. Uma, duas, três, quatro sílabas. Olha lá. Muito bem. Desafio cumprido. Agora chegou a vez da última. Último desafio da última letra da palavra reportagem, que é descubra a palavra secreta. Aquela palavra que está dentro do nosso baú de palavras. Qual será que é essa palavra? Vocês já descobriram? Será que tem dicas? Vou pegar de novo então aqui as letras de dentro do baú. Eu ainda não sei. Vamos ver? Vamos pensar nas dicas aqui. Olha só, a primeira dica é: a primeira letra dessa palavra é a letra D. Então, eu vou procurar a letra D aqui. Está aqui. Muito bem, vou colocar aqui. Já sei que a primeira letra é D. A última letra da palavra é a letra O. Vou achar aqui. Opa! Já descobri que palavra é? Não, ainda. Só sei a primeira e a última letra. Vamos ver se tem mais dicas. Agora, a dica é: a primeira sílaba da palavra é D. O primeiro pedacinho. Então, eu já tenho o D, falta a letra E para formar a primeira sílaba, que é D. D. Não ajudou muito ainda, não consigo pensar na palavra. A segunda sílaba da palavra é za. Mas é, tem um segredo. Ela é escrita com S e tem som de Z. Nós já falamos sobre isso em outras aulas. É a letra S, então é um za, mas com a letra S. S com som de Z. Pronto, formamos a segunda sílaba. Tem mais uma dica? Fizemos vários durante a aula. Nós fizemos vários o quê durante a aula? Desa. Desa. Eu tenho essas duas letras. Será que é fi? Desafi-os. Isso mesmo. Nós fizemos muitos
desafios na aula de hoje. E essa é a nossa palavra secreta que estava escondida dentro do nosso baú de palavras. Então, a nossa palavra secreta é desafio. Lembrando que nós fizemos desafios na aula, né? Usamos, então, desafios. Mas a nossa palavra secreta é desafio, certo? Muito bem. Vamos, então, para a nossa tarefa final. Olhem lá, acompanhem comigo. Complete com a ou o. Nós temos duas imagens. A primeira é do gato. Nós falamos o gato ou a gato. Pensem aí. A segunda imagem é uma menina. Nós falamos a menina ou o menina. Olhem lá, eu deixei um quadradinho, um espaço, para que vocês completem aí, registrem no caderno de vocês com a letra A ou O. Então, o gato ou a gato, a menina ou o menina. Pensem aí que a gente já vai voltar. Até já. Thank you.
Muito bem, conseguiram realizar a atividade? Se não deu tempo, podem continuar depois. Vamos ver então como que ficaria a resposta dessa tarefa. Nós falamos então, a gato ou o gato? O que vocês acham? O gato, vamos ver então. Isso mesmo, o gato, certo? E para a menina? Falamos a menina ou o menina? A ou o? Quem respondeu? A menina. Está certo. A menina, o gato. Muito bem. Vamos então para a nossa rotina final. Vamos ver se fizemos tudo o que havíamos combinado. Recordamos a aula anterior. Sim. Fizemos a aprendizagem em jogo, esse jogo bem bacana. Conhecemos as letras. Tivemos a palavra secreta do baú. E a tarefa final. Muito bem. Lembrando que devemos sempre fazer a lavagem das mãos. Devemos usar o álcool. E continuar usando a máscara, certo? Eu vou ficando por aqui. Um beijo bem grande e até a nossa próxima aula. Tchau!